É, rapaziada, a polêmica está no ar novamente e dessa vez foi Neymar, que após aparecer em uma foto que circula nas redes sociais, foi duramente criticado e esnobado por alguns comentaristas. Torando ali. Pô, ele tá bem fisicamente, hein, velho? Hein, Sereto? Esse é o craque do futebol brasileiro. Ele tá gordinho, né? Tá gordinho, tá acima do peso aí, agora é final de férias, né, como disse o... Lembrando que tudo começou após Neymar e seu amigo Boca 09, como é chamado, postaram uma foto juntos nas redes sociais. Porém, a mídia esportiva não perdoou e caiu matando em cima do camisa 10 da seleção brasileira. Ele tá inchado, não tá inchado? Ó, a barriga tá inchada. Deixa eu ver, eu acho que ele comeu... Dá um jeito, chá de bordo. Ah, acho que ele... Se ele tomar um chá de bordo ali. E ele fizer cocô, eu acho que murcha aquela barriga ali. Não murcha? Por um momento, o comentarista craque Neto dos Donos da Bola fez até algumas comparações com camisa 10 do PSG. Pera aí, bota o Walter e o Neymar. Quem tá mais gordo? Não, o Walter. O Walter. Não. Eu acho que não. Não. Eu acho que não. Não. Aí não dá. Agora, Valdemar, eu acho que ele comeu uma empadinha. O que vocês acham? Eu acho que ele tá... Não, ele tá gordo ou não, pô, Veloso? Não, lógico que tá. Então fala, pô! Já falei? Você não falou, não! Falou, acho que eu falei. O que você falou? Ele tá completamente fora do perfil dele. Que perfil? Ele sempre foi fininho. Mas o que que ele tá? Tá gordo. Gordo! Tá gordo. E aí? Tá gordo. Não tá gordo, não. Tá com a barriga lá em não cima. Não tá gordo. Não. O estômago que veio um pouquinho pra cima. Não, eu acho que tá inchado. Tá alguma coisa presa ali. Tá inchado. Ele tá com... Prisão de ventre. Prisão de ventre, isso aí. O Lufthal. Lufthal. Tomou um Lufthal, cara. Sorta vai flatear. Eu sei disso, porque quando a gente... Essa cintura aqui, ó. Sabe isso aqui, ó? Quando ela incorpora a barriga, meu irmão, é só plástica. É. O problema é que o Paris Saint-Germain quer vender o Neymar agora, né? Por 60 milhões. É, e essa foto aí não ajuda, não. É, rapaziada. E tudo isso acontece em meio à possível venda de Neymar ao Manchester United. Neymar já não é mais um garoto, mas ainda tem um amplo mercado na Europa. Se gostou do vídeo, deixa o like e siga o canal. Valeu!